pensa numa concessão e numa praça de pedágio, a gente tem que raciocinar o seguinte: se aquela região, se há o arranjo produtivo, se aquelas pessoas vão ter condição de arcar com um valor de pedágio ou se aquilo vai ser insuportável para as pessoas que ali vivem. E a gente percebe que hoje a gente tem condição de, por exemplo, terminar aquilo que falta na duplicação, a ligação para o Arujá, sem a necessidade de cobrar pedágio. O DR pode terminar as obras, manter a via, sem colocar mais um ônus, mais um pedágio, mais uma tarifa na vida do cidadão. O modelo está pronto, a gente procurou, é uma rodovia importante, a gente tem aí uma questão de equilíbrio econômico-financeiro, a gente procurou aliviar sempre o tráfego local, então tiramos as praças de dentro de Mogi, a gente está implantando vias marginais justamente para facilitar a questão da população da região, né? A gente não quer que o usuário local seja onerado com pedágio. Agora, é importante que a gente também tenha uma sustentabilidade financeira nessa concessão para que a gente mantenha esse projeto de pé. Projeto importante, um projeto que vai aí trazer muitos investimentos para Mogi Bertioga, investimentos de geotecnia, de contenção de costa, de faixa adicional. Então acho que a gente chegou no ótimo, chegou naquilo que era possível e agora nós vamos tocar para frente. A duplicação lá é extremamente difícil até do ponto de vista ambiental. Né? A gente não está prevendo a duplicação, mas a gente está prevendo várias intervenções de melhoria de serviço. Então nós vamos ter lá, por exemplo, regiões de escape, nós vamos ter lá a terceira faixa, nós vamos ter faixa adicional, né? Então, fora todas as obras de contenção, né, que vão demandar um investimento bastante importante, então uma modernização dessa rodovia que vai trazer mais segurança, né, para o cidadão, para o usuário, tanto do ponto de vista geotécnico, do ponto de vista de deslizamentos, do ponto de vista de evitar erosões, como também do ponto de vista das faixas adicionais que vão aumentar a capacidade.